Nosso destino é um lugar distante, exótico, cheio de curiosidades, onde homem e natureza se misturam, mas que ainda é pouco conhecido dos brasileiros. Diz a lenda que três irmãos portugueses teriam vindo parar aqui e criar uma imensa fazenda. O mais jovem se apaixonou por uma guerreira da tribo dos Aruãs, chamada Jó. Revoltados com o amor proibido entre uma índia e um português, os irmãos se reuniram e decidiram voltar para o país de origem. Apaixonado, o rapaz deixou de comer e acabou adoecendo. Preocupada, a família perguntou o que poderia ser feito para ajudá-lo. E antes de morrer, ele disse: amar a Jó. E foi assim que surgiu o nome deste lugar. Estamos no Pará, na Ilha de Marajó. Nosso ponto de partida é Belém, que aos poucos vai ficando para trás. Só tem duas formas de se chegar a Marajó, avião ou barco. A travessia de balsa leva 3 horas, às vezes até mais, dependendo da maré. Nesta viagem, cada um passa o tempo do jeito que pode. Uns leem, outros ouvem música. Há ainda aqueles que aproveitam para tirar um cochilo. Eu também aproveitei a travessia para descansar. Mas a beleza é tamanha que a gente nem percebe o tempo passando. Das docas de Belém, direto para o terminal hidroviário de Camará, na Ilha de Marajó. Na chegada, dezenas de nativos se amontoam para tentar ganhar algum trocado carregando as malas de quem chega para visitar a ilha. O percurso é curto, do cais para a van que nos levará até Salvaterra. O Salvaterra Tessouri, considerada a capital do Marajó, só mesmo de balsa ou de popopó. Esse barquinho que ganhou esse nome pelo barulho que faz. A travessia pelo rio Paracauari é rápida. Ah, só paga passagem quem vai de carro. A ilha tem 250 mil habitantes, que se dividem em 13 municípios. Entre eles, Soure, que fica no lado leste da ilha. O ponto mais próximo é Belém, a 87 quilômetros daqui. Para chegar do outro lado, seriam 36 horas de barco. Fica mais fácil chegar lá indo pelo Amapá. É na orla que está o Trapiche, o portal de entrada do município para quem chega de balsa. A cidadezinha simpática e hospitaleira. No dia seguinte, fomos conhecer a cidade. Paramos no primeiro lugar onde vimos movimento. Aqui é costume tomar café no mercado municipal, que fica bem no centro de Soure. Quem quer conhecer a cultura e os costumes locais, esse é o lugar ideal. O que era isso que você estava comendo? Sopa de mocotó com carne. Logo cedo, 7 horas da manhã. Vou para dar energia. Mas a sopa de mocotó de carne você encontra aqui, senhor. Assim, entre uma tapioquinha e um café, vamos conhecendo as histórias do povo daqui. 8 e pouco da manhã, num sábado, o senhor está aqui tomando sopa. Não tem coisa melhor? Carne de búfala, menos colesterol, mais sadia. É um símbolo do Marajó, tem que prestigiar tomando a sopa. E você está tomando a sopa do Zé Buduia. Tá certo, é tradição aqui, tá? Tradição. O que significa Zé Buduia? Não, isso surgiu quando eu era garoto, trabalhava numa sapataria. Eu tinha um amigo que ele tinha problema de garganta, não falava direito. Aí ele nunca acertava chamar o meu nome. Aí de repente saiu, chamou Buduia, aí todo mundo pegou e ficou. E aumentaram, mais botaram o Zé para ficar maiorzinho. É aqui também que os moradores vêm diariamente buscar o peixe fresco para o almoço. E olha que opção não falta. Tem filhote, pescada branca, pescada amarela, tamoatá, pacu. No inverno aqui a água é doce, dá um peixe d'água doce. No verão é água salgada, que é essa época agora. Aí dá o peixe d'água salgada. Do mercado para as ruas, Soure é dividida em ruas e travessas. Todas são conhecidas por números. No centro é onde estão as ruas mais movimentadas, bancos e o comércio em geral. Foi aqui também que conhecemos seu Raimundo,
que ganha a vida assim. Marajó Publicidade, serviço propaganda volante, hoje atendendo muito mais a população marajoara. É isso mesmo, ele é comunicador, como se auto-intitula, vive de fazer propaganda volante. Eu fico feliz quando alguém chega comigo e diz que a gente se comunica muito bem, né, se expressa com a população, e isso é importante. É praticamente um classificado ambulante, na verdade um prestador de serviços, já que não vive só de anúncios, e sim de dar notícias sobre a cidade. Queremos registrar com muita tristeza o falecimento daquele que em vida se chamou. Numa dessas voltas, encontramos Dona Raimunda, mais conhecida como Tia Mundica. Todos os dias, ela monta sua barraca nesta esquina e vende um dos melhores tacacás que já experimentei. Já são quantos anos nessa vida aí? 18 anos e 10 meses. Fazendo tacacá? Fazendo tacacá. Para quem nunca ouviu falar, o tacacá é um prato típico do Pará, servido em cuia e que leva tucupi, um caldo amarelo extraído da mandioca e fervido por horas para tirar o veneno das folhas, camarões secos, a goma, que é a tapioca diluída, e folhas de jambu, uma erva que deixa os lábios dormentes. Sempre que eu posso e tenho dinheiro, eu venho aqui. E é bom mesmo. É muito bom. Muito gostoso o tacacá da Dona Raimunda. Gostoso mesmo. Não tem outro. Tá bom? Põe mais um pouquinho. E olha que esta é apenas uma das delícias que a ilha oferece. Se você pensa que vira marajó vai ajudar na dieta, que será a base de peixe e água de coco, se engana. Não adianta querer emagrecer por aqui. É que a culinária da ilha reúne com maestria peixe, caranguejo, camarões, queijos, doces e, claro, carne de búfalo. Quem nos apresentou as delícias marajoaras foi Dona Nalva, que comanda um restaurante que leva o nome dela. Passar por aqui já virou tradição para quem visita a ilha. Bom dia, Dona Nalva, tudo bom? Prazer, como é que vai ser? Seja bem-vinda. Obrigada, obrigada. Especial delícia, Dona Nalva. Obrigada. É um ritual, é uma mulher cheirosa, uma personagem encantada da nossa cultura marajoara. Tá certo. Isso tudo assim, quem entra no restaurante recebe essas boas-vindas. Lava as mãos. É um licor de maracujá com mel de abelha. Feito na casa. Caseiro, que significa boas-vindas. Tá certo. Na ilha usa-se quando a criança nasce, no sétimo dia de que nasceu, né? As pessoas tomam quando chegam nas casas. Para visitar a criança, para dar as boas-vindas à criança. Vindas, Tá certo. Então vamos dar as boas-vindas à cidade de Soure. Obrigada. Tá bom. E aqui tem um restaurante da senhora, e a senhora mora nesse mesmo lugar? Eu moro aqui, Vamos lá conhecer a casa? Aqui é a varanda, onde se reúne a família, assiste a televisão, família. As refeições são feitas aqui, nossas, né? Ou seja, os clientes comem ali e a família aqui. Todo mundo junto. Tá certo. Aqui provamos o famoso e farto banquete marajoara, que reúne os melhores pratos tradicionalmente servidos em festas, como a do sírio e as vaquejadas. Para começar, casquinha de caranguejo. Logo em seguida, fritada de camarão. Aí vem filhote ao molho de caranguejo, farofa de castanha do Pará, e a mesa vai ficando repleta de delícias preparadas por Dona Nalva. Decidimos conhecer a cozinha e pedir a Nalva que nos ensinasse uma receita tradicional, o famoso filé marajoara. Carne de búfalo é a típica aqui do Marajó. É. Tem muito búfalo aqui, né? Olha, aqui é o filé, né? Ah. É temperado com pimenta do reino, sal, gotinhas de limão de caiena e manteiga da búfala. Ela nos conta que o segredo é usar manteiga de búfala no lugar do óleo. Outro segredinho está no tempero que ela usa, limão caiena. Essa frutinha verde que veio da Guiana Francesa e se aclimatou bem aqui na ilha. É bom, parece carambola quando está verde ainda, né? Depois de provarmos o que a cozinha marajoara tem de melhor, feito com mignon do búfalo e queijo da búfala. Esse é o tipo da comida que a gente só pode ir, hora de partir. Dona Nalva nos trouxe um caderno repleto de recordações. Nesse livrinho tem recordação de todo mundo que passa aqui pelo restaurante da Nalva. E como diz o ditado, aquele dito popular que fala assim: cada pessoa que passa pela vida da gente deixa um pouco de si e leva um pouco da gente. Verdade. Esse livro aqui tem isso registrado, né? Tem. Eles fazem com muito amor, com muito carinho, né? Aí, certas noites, eu tomo banho, vou deitar e é prazeroso ler.
A senhora ainda se emociona cada vez que bate o olho aqui? Me emociono, lembro das pessoas. E o mais importante é que elas voltam. Então, assim, para deixar uma recordação, eu vou aproveitar e vou escrever aqui também um recadinho para a senhora, agradecendo tudo isso que a senhora fez pra gente, ofereceu essa comida muito deliciosa. Obrigada. E esse tempero, e esse tempero típico daqui, porque só aqui, aquele limãozinho de caiena. Seria só para mostrar aqui para vocês, ó. Não consigo saber o que está escrito aqui. Até a comitiva da China já passou aqui pelo Marajó, por Soure, que é a capital da ilha, e veio comer no restaurante da Nalva. Pronto. Aqui. Mais um recadinho para vocês. Obrigada por tudo. Aqui no Marajó, o búfalo é rei. Eles são um dos pilares da economia local, junto com a pesca e com a agricultura. Agora, o mais inusitado para quem vem de fora visitar a ilha é que aqui eles são criados assim, ó, circulando livremente. Apesar do tamanho e da cara de mal, os bichinhos até que são mansos. Isso é, se ninguém mexer com eles. Os búfalos são de extrema importância para a economia da ilha. Além de serem utilizados nas fábricas de couro, são forças indispensáveis em tarefas pesadas nas fazendas e na cidade. Do búfalo quase nada se perde. O chifre vira berrante. O leite dá origem ao famoso queijo marajoara. O couro é utilizado em peças artesanais. Para ver de perto como isso funciona, viemos até o curtume da cidade. Até o produto final, são várias etapas. Primeiro, a peça passa pela salga, onde é curtida em sal grosso durante vários dias. Esse daqui é uma pele de couro de vitelo. Depois, é hora de ficar de molho, para dessalgar. Júnior, fala uma coisa aqui. A gente que não está acostumado, o cheiro aqui, o cheirinho não é muito bom, não, né? Não, até que não é tanto, né? Não é tanto, não. Mas aí, porque é passado também por várias águas. Uhum. O couro passa por várias águas. Até terminar de limpar, né? Tirar todo o sal. Aí vem o banho na cal, que ajuda a amolecer o couro. São mais de 10 dias. Passada esta etapa, é hora da chamada escarnação. Aqui, todo o resto de pelo e carne é retirado de forma artesanal, assim mesmo, com facão. E o trabalho não para por aí. Couro limpo e pelado, é hora da tintura. A tinta aqui também é feita de forma artesanal. A base dela? Pó da casca das árvores do mangue. Quando misturada a água, o pó dá essa cor avermelhada à peça que será tingida. Nós vamos matar dentro, tiramos a casca, ralamos, ela fica em... E ela, essa cor aqui é dessa casca da árvore? É tirado o sumo, mais ou menos assim, o sumo, né, da casca. Depois de todas essas etapas, que duram quase 5 meses, o couro segue para a oficina de artesanato. O processo de fazer do artesanato, totalmente manual. Certo, totalmente manual, nada de maquinário. O importante, o fundamental é esse, do turista vir aqui e ver o artesanato feito na hora. Mesmo o turista vindo até aqui, vendo todas aquelas etapas que nós passamos ali, desde a salgadeira até a cal, a tintura, e tem gente que ainda fala que tá achando caro, né? Que tá achando caro, exato, né? Mas aí tem que vir aqui para ver o nosso artesanato e depois falar, não, realmente é o artesanato, trabalho, dá, né, trabalho. E é esse o valor que eu tenho que pagar. É daqui que saem bolsas, cintos, sandálias, tudo trabalhado nos mínimos detalhes. Só de porta-cartões são produzidos quase 100 por mês. Ele riscou todinho na peça, agora está cortando todinho eles. Visitar o curtume virou passeio turístico. Dona Berenice veio com a família de Santa Catarina e gostou do que viu. A primeira coisa que eu amei foram os 4 tipos de búfalo. Não sei se são 4 tipos, mas eu montei um deles, né? Então eu vi assim, os 4 tipos de búfalo, aquela vértebra de baleia e esse trabalho fantástico do curtume. E o que eu acho interessante é que não tem cheiro. Porque às vezes eu vou comprar uma coisa de couro e a gente deixa de comprar por causa do cheiro ativo. E aqui não tem um cheiro ativo. Fiquei muito contente, vou mandar para minha nora nos Estados Unidos isso aqui. Essa vai para fora do país, então? É, vai para os Estados Unidos. E acho assim, ó, que é um presente que tem um valor inestimável, né? Porque para quem está lá, mostra... Eu nunca vi uma sandália assim.
Você já ouviu falar em turu? No próximo bloco eu vou te mostrar o que é e como se come essa iguaria típica aqui da Ilha de Marajó. Ainda é madrugada. Seu Antônio, presidente da Associação dos Caranguejeiros, conhecido aqui como Verruguinha, se prepara para mais um dia de trabalho. Nós vamos acompanhá-lo. É cedo, o dia acaba de clarear. Mas se a gente não sair agora, a maré enche e a gente fica sem almoço. Para entrar no mangue é preciso proteger o corpo da lama, dos caranguejos e das carapanãs, como são chamadas as muriçocas. Calcei botas de borracha, prendi os cabelos e tive que me besuntar de óleo diesel. É, aqui ele serve como repelente. Eu nunca fui no mangue. Se eu entrar aí pra catar um caranguejo, vai? Na caminhada dentro do mangue é preciso habilidade para não afundar. Na lama e entre muitas raízes, seu Verruga parece estar camuflado. Um pouco de silêncio e lá vem o primeiro caranguejo do dia. Ó, bichão, olha a patola. Mais alguns passos, ele para e observa o terreno. Outro caranguejo. Eu decidi tentar. É assim mesmo, seu Antônio? É. Tá com a cara na lama? É. A cata do caranguejo é a principal fonte de renda para muitos ribeirinhos que vivem na ilha. Um trabalho difícil e cansativo, que garante o sustento de muitas famílias. Só de catadores inscritos na associação são 155. Isso sem falar do pessoal que vive da venda. Para se ter uma ideia, Souri chega a exportar por mês 10 mil crustáceos. Mas eu tenho que reconhecer que se eu tivesse que viver disso, ó, não ia dar certo, não. Bom, então agora vamos para a cata do turu, não é isso? É, o turu. E não é só do caranguejo que ele vive. O que também ajuda seu Antônio a sustentar a família é o turu, um outro bichinho que vive no mangue. O turu é um molusco que vive dentro do tronco dos mangueiros e se alimenta da seiva da árvore. Muitas vezes pode chegar até 1 metro de comprimento. O tronco fica assim, repleto de buracos. É quando a árvore apodrece e cai. Árvore no chão, está na hora de catar o turu. Machado na mão, é só cortar o tronco podre e eles logo aparecem. O mangue cai, aí ele fica velha, né? Tem uns grandes aí, hein? O bichinho é feio. Pra quem não está acostumado, chega a ser... Bom, deixa pra lá. Bom. Vamos ao que interessa. É nutritivo, quase não tem gordura nem calorias. Além disso, é riquíssimo em cálcio. Para se ter uma ideia, em cada 100 gramas de ostra, 6 miligramas são de cálcio. No turu, são 153. O leite, uma das melhores fontes deste mineral, tem 113 miligramas em cada 100 gramas. Os catadores costumam comê-los crus, ainda no mangue. Ali mesmo, ele é limpo e lavado, na água salobra. A cabeça, que mais parece uma concha, é retirada. A tripinha, com toda a sujeira que fica dentro, é puxada com um pauzinho, da mesma forma que limpamos camarões. O que sobra é 100% aproveitado. A aparência não é lá das melhores, mas mesmo assim, decidi arriscar. Quem provou primeiro foi o Oswaldo, nosso repórter cinematográfico. Para ser bem sincera, acho que foi isso que me encorajou. Gravo porque é só essa vez, hein? Vou até comer de novo. Daí outro pedaço. Você não pensa que é um macarrão. Que macarrão? Já o auxiliar Luciano não morreu de amores pela iguaria. (Risos)
Depois do trabalho no mangue, a recompensa. Seu Antônio nos convidou para provar um prato feito com turu. Além de cru, ele também pode ser apreciado de outras formas. Uma delas é a sopa. De volta do mangue, o primeiro passo é limpar o ingrediente principal do prato, os turus. Eles são limpos e lavados um a um. Depois, seu Verruguinha foi entrando em casa e logo se organizando para preparar o caldo que tem seus segredos. Depois de limpos, os bichinhos são cuidadosamente cortados em pequenos pedaços. Turus já picados, é hora dos temperos. Pimenta, tomates. A panela está no fogo. Não pode cozinhar por muito tempo, senão a carne fica emborrachada. Quando o caldo começa a ferver, é hora de colocar limão, espremido assim mesmo, na panela. O tempero da sopa é finalizado com pimenta do reino. Depois de pronto, é hora de provar. Ah, assim é mais fácil, né? Assim não tá cru, a gente fica mais fácil de comer, né, não? O resultado é um caldo de sabor forte e bem gostoso. Dizem na ilha que é afrodisíaco. Vai um pouquinho aí? Mas é hora de partir. Deixamos o bairro do Cajuna e seguimos em frente para descobrir mais segredos da ilha. No caminho, uma pausa para observar o balé dos guarás. Esses pássaros vermelhos, típicos dos manguezais. Seguimos pela ilha, que vive da pesca, dos coqueirais e da criação de búfalos. E descobrimos que, aos poucos, ela começa a abrir espaço para o turismo. O lugar ainda é rústico, mas algumas cidades, como Soure e Salvaterra, já contam com uma boa estrutura de pousadas e hotéis. Neste verão, Soure recebeu algo em torno de 30 mil visitantes. Durante o ano, esse número gira de 50 a 70 mil. Nós já tivemos um barco direto em outras épocas, até 1972, que era exatamente o navio Presidente Vargas, que era um senhor navio. Mas esse navio afundou e se encontra hoje aqui na frente do Trapiche. Na realidade, essa questão desse transporte, vamos chamar assim, transporte indireto para Soure, e é uma alternativa que se o governo federal, o governo estadual, encontrou exatamente para, vamos chamar, encurtar a distância. Porque aí se passou a fazer o transporte rodofluvial. Tanto é que você pode vir no seu carro, saindo de Coaraci, atravessa a Bahia, chega no Porto Camará, você usa mais ou menos uma estrada com 31 quilômetros e faz essa travessia para cá. Na realidade, nós entendemos que é um trabalho, é trabalhoso. Né? Então, exatamente, a gente luta para que realmente esse entrave deixe de existir. No momento que a gente conseguir um transporte direto, que eu espero que não demore muito tempo, não. A questão está em crescer com estrutura para receber o turista sem perder a rusticidade, que é tão peculiar, e deixa Marajó com jeito de lugar que parou no tempo, que tanto encanta o turista. A ilha tem 50 mil quilômetros quadrados. Uma área maior do que os estados do Rio de Janeiro, Alagoas e Sergipe. Fica na foz do Rio Amazonas e é o maior arquipélago flúvio marinho do mundo. É banhada tanto pelo Oceano Atlântico quanto pelos rios Amazonas e Tocantins. Assim, o turista pode escolher a praia que quiser, a de mar ou a de rio. O mar é responsável pela transformação que ocorre na paisagem. São 6 meses de água doce, a invernada da região, que é quando as águas barrentas do rio Amazonas invadem os rios e mares, criando as praias. Uma das mais bonitas é a Barra Velha. O local é preservado por estar dentro de uma reserva ecológica. Aqui, o acesso é limitado. Foi aqui, nesta praia, que conhecemos Bebeto e Toninho, dois garotos nascidos na ilha e que nos mostraram a famosa luta marajoara. A luta é típica daqui. Tradição que começou nas fazendas como passatempo dos vaqueiros. Na fazenda, assim, já vi. Se não for trabalhando com gado, a gente tava brincando de luta. Entendeu? E uma das coisas que a gente fazia era antes de tomar o banho de tarde, porque muito frio na fazenda, né? A gente aquecia antes de tomar o banho lutando. A arte passada de pai para filho, que deve aprender a se defender como uma questão de orgulho. Que ninguém quer perder, não quer sujar a costa para
passar vergonha, principalmente quando o pai tá perto. Ninguém quer passar vergonha perto do seu pai. Qual é o objetivo? É não cair de costas no chão? É, o objetivo é esse. Este golpe, chamado Boi Laranjeiras, é o mais importante da luta. Equivale a 400 quedas. A gente faz de tudo para não pegar esses dois golpes principais da luta, né? Os garotos, representantes da arte que só tem aqui, já viajaram para participar de campeonatos até fora do Brasil. Foram a São Paulo, Rio de Janeiro, Belém e Bélgica. A ideia, além de difundir a técnica, é não deixar a luta acabar. Por isso que eu digo que não vai acabar, porque como está divulgando muito com os atletas daqui, né, que despontam, hoje em dia está tendo uma procura grande, né, as pessoas devem voltar assim, a ter aquela vontade de estar lutando, né. Só que aí tem que aparecer os eventos, né, que até tem, são poucos, mas com isso eu acho que vai aumentar, né, na cidade e tal. Deixamos Barra Velha e fomos conhecer a Praia do Pesqueiro, a preferida tanto pela comunidade daqui quanto pelos turistas, por ser a mais próxima da cidade e ter uma boa infraestrutura com barracas. Aqui se come peixe, caranguejo, o lugar é lindo e tranquilo. Mas vale lembrar que viemos fora de temporada. No verão, isso fica lotado de gente. Além das praias, Marajó está se abrindo cada vez mais para um turismo diferente. O viajante tem a oportunidade de se hospedar em fazendas tradicionais e viver experiências típicas da região, desde caminhadas leves até programas mais radicais, como enfrentar as ondas da pororoca quando a água do mar se encontra com a do rio, montado no lombo dos búfalos. Para saber como esse turismo vem ganhando espaço, viemos conhecer a Fazenda São Jerônimo, um lugar que vive de mostrar a quem vem de fora como é a vida, o dia a dia de um autêntico marajoara. Logo na chegada, os visitantes se reúnem na sede da fazenda. De lá, seguimos por uma trilha no meio do mato, sempre seguindo os passos de seu Brito, este simpático senhor dono da fazenda, que tem 73 anos de pura disposição e de muita coisa para ensinar. A andiroba é um anti-inflamatório poderoso. Do mato para o rio, no passeio de canoa, fomos levados pelas remadas. Marajó vem de Mbaraió, que em tupi-guarani significa barreira para o mar. O Oceano Atlântico tentando invadir o Pará encontra a ilha do Marajó, essa imensidão de ilha. No passeio de barco pelos igarapés, aproveitei para saber um pouco mais. Isso aqui na época da seca chega a baixar muito essa não, água? Não, não tem nada a ver com seca aqui. Não? Nada a ver. Tem a ver com lua e quarto de lua. É que nem é uma maré mesmo, isso. Vai de acordo com a lua. Quarto crescente e quarto minguante, a maré baixinha, preguiçosa. Lua cheia, lua nova, as marés são altas. Em determinada época de mês, aí as marés são mais acentuadas, que é março, setembro, abril. E tira peixe daqui, seu Bonito? Aqui tem muito peixe. Tem o... Aqui dá o robalo, dá a tainha, dá o paraty ou pratiqueira, dá o bagre, dá o baiacu, dá o bacu, dá o pacamum. Lá pelas tantas, o mangue deságua em um largo estuário, onde do lado esquerdo é mata fechada e do lado direito, uma praia praticamente intocada. Neste passeio, demos a sorte de estarmos acompanhados por dois biólogos, que nos ajudaram a conhecer um pouco mais sobre o lugar. O pessoal pensa muito que a Amazônia só é a floresta que a gente vê lá, né, com mata e tudo. Não, isso aqui também faz parte do ambiente amazônico, né? Então aqui a gente tem o manguezal, tá? A gente está numa região que é uma região estuarina, onde você tem uma mistura das águas salobra e mistura das águas doce e salgada, que forma água salobra. E essa salinidade, todo esse ambiente, toda essa característica também formam, né, uma característica toda peculiar de vida e de biodiversidade que a gente tem aqui. Nesta praia deserta, com uma paisagem que mais parece cartão postal, uma surpresa: lixo, muito lixo. É uma coisa que caracteriza bem o lixo urbano, né? Garrafa PET ali, ó, coisa de detergente, de desodorante. Isso veio parar aqui com certeza através dessas enxurradas que a gente tem nas cidades que carregam através dos corpos d'água para essas regiões desertas. E aí ficam aqui muitos milhões de anos sem conseguir se decompor e poluindo. Imagina que você fala quando você fala, vou conhecer uma praia deserta. É, a última coisa que tu imagina encontrar é lixo, né? A gente tenta passar essa informação para as pessoas de que não é legal fazer esse tipo de coisa lá na cidade, porque vai afetar em qualquer lugar. E a gente vê que as coisas ocorrem muito devagar, né? Mas a gente tem que começar.
E eu acho que está começando e eu tenho muita esperança nessas gerações que vêm aí, que crescem com isso. Ainda dá tempo, sempre dá tempo. Tem que começar. Depois da caminhada pela praia, entramos novamente em uma trilha, mas desta vez no mangue, uma verdadeira floresta de mangueiros, como essas árvores são chamadas aqui. Cuidado para não escorregar, alertou seu Brito. A pontezinha é frágil e estreita. É melhor andar com os pés abertos, como se fossem 10 para as 2. E lá fomos nós, os equilibrando sobre a terra dos caranguejos. Uma pausa para fotos. Diz a lenda que quem tira fotos aqui... Como é que é a história? Conta aí pra gente. Não, quem ficar debaixo da árvore e tirar foto vai ficar com amizade para sempre. Né? Ah. Se for amizade, vamos dizer, normal, se for casal também, nunca mais vão se separar. Né? Saindo da ponte, alcançamos terra firme. E lá estavam os caboclos da fazenda que nos aguardavam. Agora, são duas opções para voltarmos para a fazenda. Montado no búfalo ou de carona na carroça. E adivinhe qual escolhi. Claro, hoje um dos programas obrigatórios para os turistas é passear no lombo deles. O animal deste aqui chega a viver até 30, 35 anos. Esse daqui tem 18 e pesa quase 1 tonelada. Os búfalos menores pesam entre 500, 400 quilos, ainda filhotinhos. Esse daqui, como é mesmo o nome desse? Carabao é a raça dele, né? São 4 raças de búfalos existentes aqui na ilha. Carabao, Jafarabad, Murrad e Mediterrâneo. Embora, para quem não entende muito do assunto, eles pareçam todos iguais, existe diferença sim, como a cor do pelo e o formato dos chifres. É aqui na ilha de Marajó que está o maior rebanho de búfalos do país. São mais de 600 mil cabeças. O curioso dessa história é que até hoje não se sabe ao certo como esses animais vieram parar aqui. Ao que tudo indica, eles caíram de um navio que naufragou, vieram a nado e se adaptaram facilmente à região. Foram quase 4 horas de passeio e muito aprendizado. Decidimos deixar a aventura para o dia seguinte. Voltamos à Fazenda São Jerônimo, desta vez para fazer o passeio com os búfalos dentro d'água. Aqui não tem sela não, montamos no pelo do bicho mesmo. Junto comigo, 2 turistas estrangeiros, que também decidiram se aventurar nas águas do Marajó. Era um tal de sobe e desce, cai do búfalo, monta de novo, é que conforme a maré ia enchendo, ficava cada vez mais difícil continuar em cima do bicho. Observando os peões, aprendi que os pés devem ser para cima, para não ficarem presos nas raízes do mangue, que estão submersas. E lá vou eu, mais uma vez. Passamos mais de 1 hora assim, no lombo dos búfalos. Até na hora de sair da água, tivemos aventuras. Decidimos conhecer um pouco mais sobre esses animais. Fomos procurar quem mais entende do assunto aqui na ilha. Viemos até a fazenda Bom Jesus, da veterinária Eva Bufayad. Só de conversar com ela, já vale a visita. Eva deixou a vida de professora universitária na capital, lá em Belém, para viver em Soure e tocar a fazenda de búfalos. Ela possui uma das maiores criações de búfalos da ilha de Marajó. Hoje, a propriedade recebe turistas que querem conhecer um pouco mais sobre os animais. O amor e carinho com que ela trata os animais emociona. Eva conversa com os búfalos. E não é que eles entendem? Obedecem e, em troca, recebem carinho. É que foi, ficou nervoso. Por que que meu bebê está nervoso? Por quê? Cadê meu bebê? O que é que tu está vendo ali? Ela diz que a família dela está aqui, nos campos. Filhos biológicos eu não tenho, mas eu tenho centenas. Não só os búfalos, as crianças que vêm aqui, os animais que eu trato. Então são meus filhos. A preocupação dela não é apenas criar animais. Ela também se preocupa em preservar o local, deixando como a natureza fez. Vou filmar, gente. Proibido de entrar aqui.
próximo bloco você vai conhecer projetos alternativos que estão mudando a vida da população ribeirinha. Só de pesca vive o marajó. Durante a estiagem, que acontece exatamente nesta época que vai de junho a novembro, o pescado é abundante. Mas na época das cheias, que se estende de dezembro a maio, a quantidade de peixe diminui muito e quem vive da pesca costumava passar aperto. Mas a história mudou, tudo por causa da andiroba. A coleta das sementes de andiroba sempre foi uma prática comum nos municípios daqui. O que mudou foi a forma de olhar para esse tesouro, que antes acabava se perdendo. Ninguém dava o menor valor, vivia nas praias, jogada. Tacava fogo, apodrecia, grelava, dava muitas árvores, ninguém dava valor, porque ninguém... Os poucos da antiguidade, do tempo da minha avó, de 60, né? Era que juntavam para fazer sabão, tirar o óleo para fazer creme para passar no cabelo. Agora é transformada em fonte complementar de renda para as comunidades. Moradores da ilha coletam sementes para driblar a escassez de peixes, que em época de cheia migram e deixam o pescador sem renda. Ou melhor, deixavam. Que Deus mandou essa fruta, esse fruto, na safra que não tem peixe, né? Que falha, que é o inverno forte, aí falha, o peixe vai para longe. Uma empresa que fornece ingredientes naturais para as indústrias cosméticas ajudou as extrativistas a organizar uma cooperativa. Fizemos uma associação. Não deu certo a associação, aí passamos para essa cooperativa, que hoje em dia já está toda documentada, graças a Deus. Dona Dadá trabalha na coleta de sementes e não está sozinha. O marido, a filha e o genro também vivem da coleta. Teve safra que eles tiraram quase 500 toneladas. O trabalho, que reúne 20 famílias, aproveita a mão de obra local e o conhecimento passado de geração em geração na coleta das sementes de andiroba, pracaxi e ucuúba, típicas daqui. Cooperada, veve 20 famílias, né? Não cooperada, veve 100 e poucas famílias. A gente já reza que chega aquele dia da coleta da andiroba, que é para a gente ter aquele dinheirinho. Ela lembra que no início do projeto, poucas pessoas acreditavam na ideia, dizendo que essa história de catar sementes não renderia nada. Aos poucos, a iniciativa foi ganhando mais adeptos. E a comunidade adotou a semente como alternativa econômica. Hoje em dia ela virou ouro, né? Porque todo mundo sai cedo da sua casa, 5 horas, 4 horas, 6 horas da sua casa, cada um para querer juntar mais do que o outro. Porque quanto mais juntar, mais ganha, né? Virou moeda. Virou moeda. Durante a safra, que dura em média 5 meses, o lucro com a andiroba é em torno de 1 a 3 salários mínimos. Pode não parecer muito, mas está mudando a vida de muita gente. Eu comecei a juntar dinheiro, né? Juntar. E consegui comprar a geladeira. Antes eram os maridos que saíam para pescar. Hoje são as mulheres que vivem em função da maré. Eu não juntava, né? Era só o marido que ia pescar e trazia o peixe, mas não trazia assim aquela quantia para vender muito, né? Por serem extrativistas, eles respeitam a natureza, tirando dela apenas o que precisam, nem mais, nem menos. O projeto também tem ajudado a conscientizar a população sobre a importância de se preservar o meio ambiente. Neste terreno, onde fica a sede da cooperativa, novos pés de andiroba já começam a crescer. Que aqui derrubou, mas já estou plantando. Tudo é, a senhora já está reflorestando ali, né? E como é que era antigamente? As pessoas vinham e cortavam as árvores mesmo? Não tinha essa consciência, né? Não tinha. Logo quando eles pensavam que não ia servir, eles começaram, né? Derrubar para tirar madeira, fazer casa, fazer canoa, essas coisas. Não tinha aquele... E hoje em dia eles estão vendo, né? Agora com tudo isso aqui que nós estamos fazendo, aí...
E não é só a andiroba. A riqueza da ilha também é encontrada em outras sementes. O pracaxé ele serve para diversas coisas. Onde até ultimamente agora já me ligaram e disseram que ele está fazendo, está curando câncer no colo do útero. E essa daqui é o quê? Isso aí é a seringa, é a fruta que a gente tira o lastex, né? Lastex para fazer. Ah, essa semente? É. Quer? E aí se faz cortina, se faz cordão. Usa para enfeitar também, faz um monte de coisa. Para ver de perto o trabalho, fomos até a casa de Dona Flora, que faz parte da cooperativa. O quintal da casa dela dá para o mar. Todos os dias, Dona Flora acorda às 4 da manhã, toma café e sai para catar sementes. Mesmo aposentada, ainda falta alguma coisa. A gente tem que trabalhar para completar, né? A gente não tem hora para descer, porque tem que ir buscar andiroba lá embaixo. As águas entram nas florestas alagadas e trazem as sementes para as praias. É assim que elas chegam até aqui, no quintal de Dona Flora. Ela se arrisca e dá-lhe pernas para fazer esse mesmo trajeto várias vezes por dia. Ai, cansa! Ai, ai! Depois de colhidas, as sementes são cozidas. São 5 horas no fogo. Quando tira de lá, deixa escorrer, passa 30 dias abafado. Depois quebra, como está aqui. Quebra para tirar a massa. Fazer essas bolas para botar para escorrer. Aí vai tirando o óleo. O óleo ela vende e aproveita a massa que sobra para queimar e usar como repelente de mosquitos. E a de serventia para nós, para casa, para fazer a fumaça, para espantar mosquito, mosca, carapanã. Isso aqui é tirado e vai para a cooperativa. Vendo muita andiroba aqui, o pessoal vem comprar e manda para a cooperativa andiroba. 30, 40 sacos de andiroba eles vêm buscar aqui para comercializar. E o ciclo se repete todos os anos. Se o peixe vai, as sementes vêm. Deixamos a casa de Dona Flora rumo a outro vilarejo. Nosso destino agora é a Vila de Joanes, que fica perto de Salvaterra. Joanes dá ao visitante a oportunidade de ver de perto sinais da colonização iniciada no século XVII pelos padres jesuítas. As ruínas das igrejas feitas de pedras ainda resistem ao tempo e à ação do homem. É uma pena ver um tesouro desses sem proteção, sem placas de sinalização, com rede elétrica cortando o fundo, que deveria ser emoldurado como um cartão postal. Dizem que a Ilha de Marajó foi descoberta antes mesmo do Brasil. Os portugueses teriam chegado aqui em 1498. O navegador lusitano Duarte Pacheco Pereira esteve no Marajó, mas pensou que tinha chegado em território espanhol. É o que diz o Tratado de Tordesilhas. Joanes também se destaca pelas praias nativas, lugares tão rústicos que parecem que foram esquecidos. De volta a Soure, passamos mais uma vez por Salvaterra, a cidade simples de asfalto novo, onde todo mundo parece andar só de bicicleta. Aliás, Marajó é de uma beleza rústica que impressiona. As praias, os igarapés, o entardecer, o povo. Outro ponto forte da ilha é a cerâmica, um legado de tribos indígenas que há mais de 3 mil anos viveram por aqui. Os objetos foram descobertos em escavações arqueológicas e são as únicas relíquias do povo marajoara que dominou a região até o século XIV. Hoje, só é possível conhecer essa arte no Museu do Marajó e no Museu Emílio Goeldi. Mas nas lojas de artesanato, dá para ter uma ideia do que estamos falando. Artesãos reproduzem peças da arte marajoara. A cerâmica encontrada aqui está entre os mais belos legados materiais deixados pelos povos indígenas, que habitavam este lugar. Até hoje, ela é feita de forma artesanal. Edilene é artesã. Este mundo encantado só passou a fazer parte da vida dela há pouco mais de 3 anos.
Mas o cuidado que ela tem com as peças nos faz acreditar que ela trabalha nisso há muito mais tempo. É, trabalhar com a cerâmica, tu tem que ter toda uma delicadeza, né? É, tem que saber manusear as mãos, porque o trabalho com a cerâmica você usa muito as mãos. E aí você tem que ter todo um carinho quando você levanta uma peça, até você terminar aquela peça, você já está bem envolvida com ela, né? Silvia também trabalha argila e de pouco em pouco vai moldando mais um vaso. Aqui, todo cuidado é pouco. Máquinas não existem, tornos também não. Tudo é feito de forma artesanal, para preservar a tradição e não deixar a cultura acabar. É um resgate de como era feito antes a cerâmica marajoara. No rolinho, a pigmentação, tudo. Exatamente como era feito antes. Foi Ronaldo quem ensinou as jovens artesãs a trabalharem o barro. Os primeiros habitantes que estiveram aqui produziam a cerâmica, né? É, eles que criaram esse estilo de produzir essa cerâmica marajoara. E para a gente hoje, produzir a cerâmica é uma forma da gente manter um elo com nossos ancestrais. É muito mais do que simplesmente manusear o barro. É algo que você está difundindo uma cultura ancestral e também, né, tendo renda com isso, uma comunidade que necessita. Né? O artesão, que ganhou fama esculpindo madeira, foi buscar na argila a origem de sua história de vida. Não é só fazer o barro por fazer, né? Cada momento é um momento que a gente vai descobrindo coisas novas sobre essas civilizações que habitaram aqui, por exemplo, civilizações que já existia uma hierarquia, que fazia o manejo da pesca, que tinha uma sociedade já complexa há 3 mil anos atrás. Então, para a gente descobrir isso através do trabalho, vai elevando cada vez mais a nossa estima. E por conta disso, essa garotada que está tendo esse contato também é decisivo na formação deles. E assim, a cultura vai sendo preservada. Além do ateliê, as peças são comercializadas em lojas e pousadas. Assim como as peças de couro, que além do curtume, também são vendidas na Soma, Sociedade Marajoara das Artes. Tem bolsa de tecido, bijuterias com sementes de árvores. O local expõe artesanatos típicos da região. Nós formamos uma associação porque nós queremos um local onde pudermos expor o nosso produto. Resgate da nossa cultura. Já foram mais de 100 artesãos associados. Hoje são apenas 15. Nossa venda, ela não é assim, uma venda todo dia, todo dia, todo dia. Tem semanas que você passa e não vende nada. Tem artesão que vende bastante aqui. Aí, quando chega a baixa temporada, ele vai embora. Aí, quando chega o tempo de ganhar, ele vem. Aí, então, fica difícil eu tirar um que já está para colocar ele, que só vem quando é para ganhar o dinheiro. O artesão paga uma taxa e vende os produtos aqui. O que nos sustenta a associação é dinheiro de mensalidade, dinheiro de gelo, dinheiro de água mineral. Cerâmicas, couro, luta e dança. Mas Marajó também tem uma dança típica da ilha, o carimbó. Ei, menino, vamos tocar aquele carimbó gostoso. Carimbó se toca assim, com os tambores feitos de madeira oca recobertos com pele de animal, deitados no chão. O tambor, curimbó, deu origem ao nome atual da música e da dança. Para acompanhar, flautas. A semelhança com o batuque africano e o rebolado na dança, junto com as histórias contadas por antigos moradores e passadas através de gerações, remetem à origem do carimbó para os negros fugitivos de fazendas da região. Mas a dança também recebeu influências indígenas. A dança do carimbó aqui para nós é como se fosse uma religião. Então a gente criou o Grupo Aruã justamente para preservar essa identidade cultural do nosso município. Por ser muito sensual, o lundu foi proibido pela Igreja Católica. Lundu significa, no linguajar marajoara, o poder da mundiação da mulher sobre o homem, o poder da sedução, do encantamento da mulher sobre o homem. Este ponto alto no final da dança reflete o domínio feminino no mundo. Com vocês, grupo de tradições folclóricas dos Aruãs e a dança do lundu.
anoitece na ilha. Amanhã é dia de partir. Deixamos Marajó encantados com a simplicidade dessa gente, que não mede esforços em ajudar, em dar uma informação, em abrir as portas da casa para receber quem vem de fora como se fosse da família. Nossas praias são bonitas, o nosso folclore é bonito, né? A nossa gastronomia. Eu me sinto muito feliz e quero que cada vez vá mais para fora, tenha mais progresso. Búfalo é assim a vida do Marajó, é a identidade do Marajó. Souro, na verdade, é um mundo encantado do tamanho de uma ilha.